expressão. Uma massagem a todos. Apenas que usei conhecimento. Ah, tá. O objetivo não foca-se na luz física de vocês, então, que não vai transformar a luz nossa. Vibracional mesmo com a luz física. Ah, vi. Tô te vendo. Já falei com o Bilu. Eu já vi o Bilu. E o Bilu. Vi o Bilu. Vi o Bilu. Já falei com o Bilu. Eu já vi, já falei com o Bilu. Já falei com o Bilu. Eu já vi o Bilu. Eu sim, já falei com o Bilu várias vezes.